10h18, esse é o Notícia na Tarde aqui na CBN Diário. Bom, daqui a pouco eu vou voltar ao tema aqui da mesadinha do Sérgio Cabral, preso no Rio de Janeiro, ex-governador do Rio, ganhava uma mesadinha entre 200 e 500 mil reais de empreiteira, segundo o Ministério Público Federal. Na linha está Antônio de Arruda Lima, que é advogado, presidente da Comissão de Mobilidade Urbana da OAB de Santa Catarina. Um evento importante, seminário gratuito sobre trânsito e mobilidade urbana, que integra aí a programação alusiva ao Dia Mundial em Memória às Vítimas de Trânsito, instituído pela ONU. Aliás, vítimas que são milhares aqui no trânsito brasileiro, né? Nós temos aí uma média aí de 44, 45 mil pessoas que morrem todo ano no trânsito brasileiro. Doutor Antônio Arruda, qual é a dinâmica, qual é a proposta do evento? Boa tarde. Boa tarde, Renato, tudo bem? Tudo certo. Renato, é o seguinte, a nossa intenção no seminário é fazer com que a legislação e as informações e tudo que está sendo feito, as melhorias, os aprimoramentos, eles cheguem de uma maneira mais produtiva, mais eficiente para o cidadão, para que ele se sinta participante de todos os processos, que ele integre e que ele veja que ele é o principal ator da evolução, na melhoria no trânsito e na mobilidade, né? Que ele tem essa incumbência de fazer um trânsito melhor, um trânsito menos violento. A gente tem dados estatísticos aí que mostram que o trânsito é muito mais, mata muito mais pessoas do que a criminalidade no Brasil. Sem dúvida. Bom, e o evento é hoje na OAB às 18 horas, né? Isso, às 18 horas na OAB. Tá, e o que teremos? Hoje nós teremos 4 palestras, é um seminário enxuto, para a gente também não ser muito cansativo, maçante com o tema. E a gente buscou tratar os dados estatísticos da Rede Vida do Trânsito, mostrando os acidentes de trânsito na região da Grande Florianópolis, com vítimas fatais, com vítimas não fatais também, os prejuízos ocasionados, também aquilo que tem de projetos futuros de mobilidade que vão impactar na questão de mobilidade e trânsito, que as pessoas não vão precisar se deslocar de transporte individual e podem acessar um transporte coletivo. Isso vai impactar na segurança e também a parte de educação e fiscalização no trânsito e como isso impacta na mobilidade e na segurança viária, né? Onde é que está o nosso maior problema, no seu entendimento? Onde eu vejo o maior problema é na questão da educação no trânsito. A pessoa realmente ela tem que saber do principal papel e saber que a lei ela não é para os outros. Quando a gente lê algo, a gente não pode pensar na aplicação para os outros e sim para nós mesmos. Como a gente deve agir em razão disso e como isso vai fazer a nossa atuação e melhoria reflexa para as outras pessoas também. É, porque o cidadão ele quer que a lei seja seguida ao pé da risca para o cara, para o vizinho, né? Agora, ele pode estacionar em fila dupla, né? Ele pode passar acima do limite da velocidade e acha que o que mais tem é a indústria da multa. Aí complica também, né? Quando a gente pode ver, as multas aumentaram e quantas pessoas continuam utilizando o celular e dirigindo sem entender a gravidade que implica em você utilizar o celular enquanto você está dirigindo, né? Então a gente vê que as pessoas elas querem muito tirar uma foto e mostrar a imprudência do outro. É. Mas quando se trata da própria imprudência, as pessoas acabam querendo disfarçar e não reconhecer o próprio erro, né? É, o Brasil é o país dos inocentes. Com relação aos congestionamentos, né? Aliás, agora aqui a Via Expressa, eu estou com a imagem ao vivo, né? Nós tivemos um acidente no início da tarde e tal. O trânsito está bem complicado para quem vem à ilha de Santa Catarina. O senhor é otimista com relação aos projetos, pelo menos o discurso, né, de priorização do transporte coletivo, ele é comum, ele está presente, né? Mas enfim, BRT, corredores exclusivos, será que vai sair do papel? Olha, eu estou bem otimista porque a gente participa aí como membro titular, através da OAB, da Superintendência da Região Metropolitana. E tem um edital já publicado no site da Superintendência, que é vinculado à Secretaria de Planejamento, que é uma consulta pública para o projeto, para que as pessoas acabem e vão ter audiências públicas também, para que a gente tenha uma grande participação com o envolvimento do Ministério Público, com o envolvimento do Tribunal de Contas, e existe uma grande perspectiva aí de que as transformações comecem a ser percebidas até 2018, 2021. Essa é a perspectiva da Superintendência, né?
E eu estou bem otimista com isso em relação a esses recursos. A gente tem que ter um pouco de esperança, né, de que essas coisas vão sair do papel e que vão ser efetivamente cumpridas, né? É, e com relação aí a também, porque hoje nós temos aqui o consórcio Fênix, que opera o transporte coletivo, são as mesmas empresas hoje no consórcio. E nós temos municípios aqui na Grande Florianópolis que estão aí sem contrato em vigor, né? De empresas de transporte coletivo, da concessão. Enfim, um modelo deve ser um consórcio metropolitano para o continente? Já tem alguma coisa nesse sentido? Sim, a grande preocupação é de fazer isso de uma maneira mais ágil possível, porque a gente sabe que os municípios que não possuem licitação, não possuem contrato de concessão, elas precisam regularizar isso o quanto antes, até por cobrança da lei. Então a preocupação é justamente que essa questão da infraestrutura ela saia o quanto antes possível, para que os municípios também possam adotar a mesma linha de projeto alimentador do transporte metropolitano, porque não vai abstrair a competência municipal. Existiriam linhas alimentadoras desse transporte troncal que seria o metropolitano. E, ao mesmo tempo, não mexeria com os consórcios pré-existentes ou com as concessões pré-existentes, porque essa seria somente a questão da infraestrutura do projeto. E uma das questões inovadoras dessa licitação é que é uma parceria público-privada, onde prevê uma participação grande do poder público para que a empresa concessionada ela não surpreenda com aditivos de aumento de preço no decorrer. Então, existem prazos e programas muito bem estabelecidos e é importante que a sociedade seja convidada a participar desse processo e fazer críticas, porque é através das críticas que a gente acaba encontrando o melhor caminho para isso aí, né? Uhum. Bom, o evento também se amplia para o domingo, teremos aí algumas atividades no domingo, é? Isso, porque no dia oficial do Dia Mundial em Memória às Vítimas de Trânsito é o dia 20 de novembro. Então, nós, em organização com a Rede Vida do Trânsito, haverá um cerimonial de abertura em memória às vítimas do trânsito no Parque de Conquês a partir das 4 horas da tarde. Depois segue para uma caminhada em prol da segurança viária às 6 horas da tarde e às 7 horas haverá uma missa também em homenagem a essas vítimas. Né? Muito bem. Nós temos até importante dizer, Renato, porque os dados estatísticos mostram que em uma época em que nós temos uma grande demanda por economia e recursos públicos, dados do IPEA demonstram em 2015 que foram gastos 40 bilhões de reais no ano de 2015 só com um acidente de trânsito. Isso considerando o custo do trabalhista envolvido com as empresas, etc., o custo de recuperação viária e o custo com saúde pública. Uhum. Né? Então, para cada acidente de trânsito, estima-se que o custo está em torno de 70 mil reais para o poder público. Então, você vê como isso impacta na economia, como esse recurso poderia ser muito melhor destinado se realmente a gente conseguisse diminuir essas questões de trânsito e acidentes. Né? Sem dúvida. Bom, Antônio de Arruda Lima, presidente da Comissão de Mobilidade Urbana da UAB. Muito obrigado pela sua atenção aqui conosco. Obrigado também, Renato. Uma boa tarde para vocês. Boa tarde. 3 horas e 26 minutos.